Pode abrir seu microfone, Luciano, se pergunta. Oi, tá aberto agora, será? Sim. Sim, ótimo. Bom, obrigada, Irlan. Como sempre, né? Lindo, maravilhoso. Adorei tudo. Mas assim, como eu sou uma estudante sua de longa data, todas essas histórias que você contou eu já conheço de quais fatiadas, realmente. Fosse fazer um teste, acho que eu tirava 10, tá? Porque eu adoro tudo que você fala. Só que eu estou felicíssima porque eu posso te fazer uma pergunta que eu estou tentando fazer há muito tempo. Primeiro, é sobre Aulus Bell e Lucifer, mas eu quero trazer a realidade para a vida de hoje. Tá? Eu acabei de ler o livro do Aulus Bell, que a Jeanne escreveu, e cada vez mais está bem claro. Lucifer, hoje, ele diz que ele pede desculpa, ele tá doente, ele precisa de um psiquiatra galáctico que cuide dele. Eu acredito que nós humanos não vamos poder cuidar dele nesse momento. Então, assim, porque eu tenho, você sabe que eu sou uma estudiosa do que acontece no planeta hoje. Hoje em dia, o nome Lucifer é muito ativo no planeta Terra. E essa entidade, grupo, não sei quem é, parece que pelo que ele mesmo diz, não é ele. Ele está se inventando, eu não tenho nada a ver com isso, eu nem sabia. Pelo que eu entendo, ele nem sabe. Então, minha pergunta é: quem está por trás do Lúcifer no planeta hoje? Do nome Lúcifer. Perfeito, Lúcia. Perfeito. Muito bem posta a sua pergunta. Muito oportuna. Nós vivemos um tempo em que a verdade ela não mais se impõe, porque nós preferimos as narrativas que nos agradam, né? A compreensão profunda dos fatos. Mais ainda, nós vivemos num tempo em que as forças poderosas sequestram conceitos, nomes de personagens e de acontecimentos do passado e disso fazem o que desejam. Infelizmente, as macroforças que dominam o mundo, né, impõem as suas narrativas, as suas visões e nós, seres humanos, os simples mortais, que acreditamos que o que a gente vê na imprensa é aquilo que está parecendo ser, né? Que quando vê duas torres desabando no World Trade Center, a gente pensa que é aquilo mesmo que produziu. Quando vê uma explosão dessa do Líbano, a gente pensa, ah, foi um acidente, o governo do Líbano já está punindo os seus funcionários, mas a história não é assim. Infelizmente, a guerra entre Estados Unidos e China, onde tiver interesse chinês, Estados Unidos está minando isso, e onde tiver interesse americano, a China está minando. E o que havia e o que há em curso é um projeto chinês de investir uns bons 500 bilhões de dólares no porto de Trípoli, em Beirute, e estranhamente o lugar onde ela ia construir isso hoje é uma cratera aberta por aquela explosão. Então não há coincidências. Como também não há coincidências na hora em que seres humanos absolutamente amalucados nas suas crenças criminosas se servem de crianças, de jovens raptados, de mulheres indefesas, de homens indefesos e usam o nome de Lúcifer, de Satã, para praticar verdadeiros crimes em nome de crenças satânicas antigas que fazem com que as pessoas tenham até medo de falar disso, tenham até superstição, literalmente não gosto nem de falar o nome Lúcifer ou Satã porque acha que Deus vai punir. Infelizmente, minha querida Lucy e demais irmãos e irmãs que me escutam, Lúcifer não tem nada a ver com essa história. O Eolus Bell não tem nada a ver com essa história e Satã também não tem, ainda que Satã tenha cometido crimes absurdos. E pelo que se sabe da espiritualidade, Eolus Bell não cometeu nenhum. O fato é que Eolus Bell se sente responsável por toda essa confusão, mas o criminoso que emergiu dentre os rebelados Biodemo, infelizmente, é o nosso irmão Lemion, chamado de Satã, esse sim
cometeu crimes horríveis, mas ainda assim o seu nome foi usado para uma série de rituais que ele, mesmo sendo um criminoso, entre aspas, cósmico, não é esse ser aberrante, esse ser absurdo que aparece nesse contexto. Então, da mesma forma que a gente vê a má utilização do nome de Deus, de Jesus, a má utilização de doutrinas filosóficas do passado, a má utilização da interpretação sobre uma série de coisas, a gente também vê figuras das elites do mundo atualmente vinculadas a crenças absurdas que entronizam nomes de personagens que nada têm a ver com isso. Como distinguir isso, como parar com isso, é muito difícil. Só o processo de realmente de exílio espiritual, que está meio que problematizado, mas está acontecendo nas esferas espirituais, em que muitas figuras, desde 1989, quando um espírito já está estragado em termos de marcação em si mesmo, das experiências todas que teve aqui na Terra, desde julho de 1989, conforme rola a fofoca em cima, quem está morrendo, o espírito que está desencarnando, já está sendo medido em termos de sua própria consciência, sob a ótica do amor que ele consegue emelhar em si mesmo, se ele é tendente ao bem, e assim sendo, vai continuar nascendo nesse mundo, para que daqui a 3, 4 séculos a Terra de fato seja um mundo regenerado. Mas essas figuras viciadas nesse tipo de coisa absurdo, usam religiões para assassinar pessoas, para se aproveitar de crianças, arrecadar mundos e fundos em nome de Deus. Esses espíritos que estão fazendo isso, entre aspas, profissionalmente, porque tem muita gente que faz isso amadoristicamente, estou falando aí da questão de recursos humanos, não de ferir pessoas. Essas figuras já estão sendo exiladas como um dia outros já foram exilados de outros lugares para chegar aqui na Terra. Então, assim, infelizmente, é um fato, nos revolta, mas o Lúcifer não tem nada a ver com isso. Ele pode ajudar? Não. Ninguém pode ajudar o baixo nível de mediocridade que nós humanos promovemos nas nossas ações. Não há nenhuma polícia cósmica, nem nenhum Deus cósmico no sentido de interferir. Nós, humanos, fomos condicionados a achar que a vinda de Sofia, a vinda não sei de quem, a volta de Jesus vai resolver por nós o que cabe a nós mesmos resolver. O trágico dessa história é que a doença inoculada dos nossos espíritos, que é isso que eu explico no livro Favor Divino, os espíritos da gente estão fazendo favor a um plano que não deu certo e os arquitetos desse plano sucumbiram e mergulharam e caíram na sua própria criação, faliram, e nós, humanos e outras raças que também surgiram, estão se inoculando com essa doença para que, em sofrendo e em sentindo o incômodo do sofrimento, nós mesmos motivemos a superar isso através daquilo que a gente chama de progresso espiritual. Em fazendo isso, estamos reescrevendo o nosso próprio DNA, que é o DNA que pertence a essas figuras. Estranhamente, há um paraíso onde Deus, um Deus verdadeiro, e outras figuras que lá existam, mas assim, infelizmente, nós estamos dentro de uma blindagem tão terrível que é essa criação que foi expelida por essa figura chamada Brahma ou Javé, que a turma que está lá fora nos níveis espirituais superiores não tem função nenhuma nesse processo. Eles só têm função se eles encarnam e assumem um corpo e vêm para a briga aqui embaixo. Em não fazendo isso, não servem para coisa alguma. Os espíritos que nos animam, por imperfeitos que sejam, eles estão tentando fazer alguma coisa através de um Rogério, de um Marco, de um Luci, que cheio de defeitos ainda se indignam com isso e tentam fazer algo. Mas é difícil fazer algo fora da gente mesmo. O único templo onde a gente de fato pode construir é na intimidade da nossa alma e dar exemplo. Agora, exigir que os outros façam isso ou aquilo não tem como dar certo, porque está tudo corrompido. Mahatma Gandhi dizia que acabou-se o tempo do fim do discurso de exigir dos outros que os outros se modifiquem, façam essa ou aquela mudança.
Gandhi dizia, seja você o instrumento da mudança que você quer ver no mundo. Porque não há nada a ser feito além disso. Se você quer que o mundo seja um lugar honesto, seja você honesto, ainda que todo mundo ao seu redor seja desonesto, corrompido e por aí vai. Se você quer que no mundo exista amor, seja você um instrumento amoroso, ainda que ninguém mais ao seu lado lhe ame. Mas assim, isso parece heroísmo, quando isso é só expressão de cidadania adulta. Fora isso, só se nós nos tornarmos guerrilheiros, criarmos de novo facções e sairmos aí matando tudo que a gente achar que é monstro que está atuando a humanidade. Mas fazendo assim, a gente termina virando monstro também, medindo os outros, e isso não é muito bom. A gente não sabe medir direito os fatos e não podemos julgar. Mas, infelizmente, existe. Mas cabe a nós, humanos, resolvermos isso. Quando e como depende exatamente do que nós ainda não nos dispusemos a fazer, que é ter vergonha na cara, não confundir mais o acessório com o essencial, nos desvincularmos de crenças absurdas no campo político, psíquico, religioso e espiritual, e saber que nós, humanos, junto com as forças positivas, sejam elas quais forem, do lado do bem, aí sim podemos fazer alguma coisa. Mas discutindo se é Lula, se é Bolsonaro, se é direita, esquerda, se é branco, se é verde, se é isso, se é aquilo, nós gastamos a nossa energia com questões acessórias e o essencial continua sem ninguém cuidar. Esse é o lado trágico da nossa cretinice. Obrigado. O Franklin. Abre teu microfone. Boa tarde a todos. Irmãozão, na palestra de você disse que o que aconteceu em março se deu devido às trevas. As trevas que estavam do lado de lá, do universo imaterial. E agora, como a palestra de hoje passa pelo assunto de Lúcifer e de Lemuel, eu quero saber se essas trevas do lado de lá, que agiram agora em março, têm a ver com o Lemuel, já que Lúcifer foi recolhido. Se não tiver a ver, qual a diferença? Foi novidade para mim a existência de trevas no universo não material, além daquela presença negativa de Lúcifer e de Lemuel. Obrigado. Rapaz, tudo que eu sei é que na próxima vida eu quero nascer em Minas Gerais e ficar deitado nessa cama que você está aí, Frank, comendo queijo enquanto o mundo explode. Isso é que é bom. Mas assim, brother, falando em explosão, de fato, nós temos mitos lá para trás que é melhor a gente não compreender. Recentemente, um deles foi trazido magistralmente para as telas de cinema, no filme A Grande Muralha, em que como é o nome do cara? Agora me esqueci o nome do ator, pouco importa. O fato é que no filme A Grande Muralha se mostra o quê? Que a turma achava que a Grande Muralha foi construída por Qin Shi Huangdi há cerca de 2.200 anos atrás para impedir o avanço de povos ao redor do Império Chinês, já que ele havia conseguido unificar as 6 partes da China antiga. E etc e tal, mas o filme diz não, essa muralha foi construída bem mais antes, por quê? Porque de vez em quando surgiam bichos estranhos que queriam destruir a humanidade. E o filme mostra os Tao Tei, que são figuras carnívoras que tinham chegado à Terra numa espécie de algo de cor verde que caiu lá perto da China. E a cada 60 anos, aquela turma vinha obedecendo a uma fêmea e o objetivo era destruir a humanidade. Isso é uma mitologia, mas assim, é uma tragédia no campo de uma verdade que a gente desconhece. Um dia a gente vai descobrir que o Ragnarok dos nórdicos aconteceu em Marte, há cerca de 300 milhões de anos, quando uma explosão houve em torno do planeta e acabou com a vida e acabou com a atmosfera do planeta, acabou com toda
toda a eco, o ecossistema de Marte. Ou seja, tinha algo em Marte que alguém não queria que existisse e simplesmente foi destruído. Mas, recentemente, várias tentativas de destruir a espécie humana, quando ela surgiu, e ninguém esperava que iria surgir um tipo de ser com as características da humanidade, superior dos próprios deuses, no sentido de discernimento, de senso crítico, de capacidade de amar, de antecipar os fatos, eles não sabem fazer isso. Então, assim, tomando isso como uma premissa de que há muita coisa que é chamada de mitologia, que a gente deveria olhar e não assumir aquilo também como sendo verdade imediato, mas pelo menos dar chance à dúvida, o fato é que há muitos perigos que rondam a Terra e a nossa vida é só 10 minutos de um filme de 3 horas em que a gente não viu o início, perdeu, chegou atrasado no cinema, está assistindo aqui 10, 15 minutos, também não sabe do fim. A nossa vida é isso, você nasce e depois seu corpo morre no meio de uma história que você mal consegue entender o tempo que você está vivendo, mas teve um antes e terá um depois. Só que esse durante em que você está vivendo, aí você olha para o antes, não tem nada, porque sumiram com todas as notícias, transformaram tudo em lenda, em mentira, em história de trancoso, aí você olha. Aí tem uma religião que diz, ah, acredite, obedeça, senão você vai para o inferno, é melhor ir por aqui. Aí você não entende o durante, porque o durante hoje é efeito das causas geradas antes. Aí você não olha para as causas, porque está tudo apagado. Aí você olha para o futuro e diz, Deus haverá de nos salvar, porque ele está no comando, pá, pá, pá. Olha, se existe um Deus no comando desse processo, ele deveria se aposentar, porque nunca se viu nada de, minimamente, de ajuda decente vinda de lugar algum para os seres humanos, a não ser a ajuda que esses próprios seres humanos produzem uns para os outros. Fora isso, tem ajuda espiritual, que a gente percebe, mas muitos pensam ser Deus, isso ou aquilo, pouco importa. Mas o fato é o quê? O fato é que existe essa coisa de negatividade, que a gente chama de trevas. As trevas, como os bons espíritos dizem, é a ausência da luz. Mas, infelizmente, tem turma trevosa em tudo que é espécie espalhada por aí, e os espíritos que imantam nessas espécies e depois colecionam as experiências que têm nos seus egos transitórios, terminam se sujando. Então, há também trevas espirituais. E, infelizmente, nós, humanos, somos acossados, somos obsidiados, obsedados, somos perseguidos por isso aí, porque parece que nós, humanos, temos uma capacidade ou mesmo aniquilada, como se tentou fazer. Então, sim, há problemas que estão acumulados, que de vez em quando desabam sobre a nossa cabeça, mas o que houve no mês de março, e eu peço desculpas, porque a maioria de vocês que me escutam não tem a menor noção do que significa isso, e eu não vou poder aqui explicar, aí a gente tem um problema, porque o assunto que Franklin colocou, a turma do IEA já conhece muito profundamente, mas a maioria do grupo que agora me assiste não tem a menor noção, mas houve um problema no mês de março que ninguém, poucas pessoas da Terra perceberam, talvez ninguém tenha percebido, esse vírus é uma parte do processo, mas de que houve uma tentativa realmente muito dolorosa de mais uma vez se prejudicar a espécie humana e outros processos que estão em curso. Mas eu, por enquanto, Frank, prefiro deixar esse assunto nas sombras das trevas, mas não dá para vinculá-lo a Lúcifer, nem a Lemion, nem coisa alguma. Lemion perdeu o comando de tudo, Lúcifer já havia perdido lá atrás. Hoje em dia, qualquer espírito obsessor está desempregado, porque nós humanos, por nós mesmos, já somos os monstros ou os seres bons que pudermos ser, independente de influência espiritual, influência mental, o que quer que seja. Claro que isso existe. Mas nós humanos, na hora em que aprendemos a fugir do primeiro impulso da nossa mente, é o que os hindus chamavam de Dehatma Buddhi, é o ser humano que se confunde com o corpo e pensa que é o corpo. Quando você diz, eu vou ao banheiro,
não deveria dizer. O corpo que eu utilizo está indo ao banheiro. O seu eu não necessariamente tem que sentar no vaso. O eu da gente não morre, o corpo morre. Então a gente não deveria dizer eu vou morrer. Não, o corpo vai morrer. Eu continuo existindo ininterruptamente. E, de fato, quando o corpo de cada um de vocês deixar de existir, esse eu que está aí na cabeça de vocês vai continuar a existir ininterruptamente, ainda que o corpo esteja morto. A transferência disso para um novo modo de pensar espiritual ou um velho modo de pensar espiritual depende da habilidade psíquica de conduzir esse processo. Então, assim, hoje o que está acontecendo, Frank, e demais irmãos e irmãs, nem é Deus no comando, nem Lemion no comando, nem Satã, nem ninguém. São seres humanos e seres de outros níveis, com suas ambições, com a sua necessidade estúpida de sobreviver a qualquer custo. Essa é a grande herança que a gente tem do Criador, que em caindo se reconstruiu e quer sobreviver a qualquer custo. Por isso todos os seres têm esse tipo de receita no DNA, que faz com que tenha que sobreviver a qualquer custo. E entenda, sobreviver a qualquer custo significa ser corrupto. Sócrates, preso, os amigos, Sócrates, nós corrompemos um guarda, ele vai abrir a porta, pode fugir. Aí Sócrates disse, aí, eu passei minha vida inteira falando contra a corrupção, mas Sócrates, é para salvar a sua vida? Não, eu prefiro perder a vida e me corromper. Se eu fizer isso, eu vou me corromper. Então, assim, a diferença de um Sócrates para o resto da humanidade e para o resto desses seres corrompidos que querem conseguir de qualquer jeito algo, é o drama de todos nós. Então, a gente é comedor de cadáver, mas faz isso com azeite, ketchup, mostarda. Então, a gente romanceia a triste realidade da gente e a gente ainda tem nojo de vampiro de filme. Então, assim, eles são mais higiênicos que a gente. Mas a gente não gosta de pensar isso porque é tomar a pílula vermelha, é ver que um criador que poderia ter criado uma criação mais chique, uma coisa mais elegante, em que todo mundo só agisse de forma bonzinha, é o algoritmo da perfeição, aí você não pode sair da perfeição. Isso já existe no céu, no paraíso, e ainda assim terminou criando isso que nós somos hoje, um acidente. Então vamos entender o seguinte. Não há ninguém no comando, ou todos nós estamos no comando, cada um de acordo com a sua possibilidade. Se alguém é presidente da República e tem a possibilidade de dar uma ordem, comandar tal ou tal coisa, nesse nível ele tem o comando. Se alguém é lixeiro numa esquina e está ali recolhendo aquele lixo e vem alguém querendo, ah, quem manda aqui sou? Ou seja, cada um de nós pode agir no âmbito da sua vida, com ou sem compreensão da globalidade. Infelizmente, esses seres agem de forma reptiliana, ou seja, eles querem só conseguir o que querem, independente do que estão causando. Isso é moda javeana de agir. Concluindo, Franklin, é uma figura que a humanidade ainda não conhece, é um nome que não ficou claro na mitologia, mas como o universo vizinho nosso está se ferrando devido ao tipo de entropia que tem lá, como esse foi um universo improvisado que o Criador resolveu gerar na hora da sua queda, esse nosso universo no qual vivemos, ele foi planejado, mas não foi finalizado. Mas esse universo vizinho ele foi improvisado. Por isso ele está se acabando primeiro que o nosso. O nosso ainda vai ter uns bons 80 bilhões de anos, esse já está ferrando. Então, a turma que mora lá começou a perceber isso e está tentando reabrir os portais que foram fechados todos em 2012. Mas isso é outra história. Mas tem figura lá que está tentando ainda, do jeito que pode, conseguir as coisas daqui da Terra. Lembrem-se, tudo que acontece nesse universo se move por necessidade. Seja o Criador caído, todos os seres que dele surgiram, todos os seres que hoje nós conhecemos a natureza, todos nós nos movemos por necessidade. Agir por necessidade aqui significa manter-se vivo a qualquer custo, ainda que seja pisando no pescoço de alguém para pegar um alimento antes dele.
Os deselegantes fazem qualquer coisa para conseguir o que querem. Os que estão moralmente, minimamente evoluídos, ficam com vergonha de agir assim. Aí, às vezes, ou quase sempre, se ferram, porque perdem competitividade. Os corruptos, as nulidades, assumem todas as funções importantes, porque fazem todo tipo de acordo, vendem a alma da mãe, da tia, do cachorro e dele mesmo. E assim, na criação de Javé, nós não temos o que merecemos. Na criação de Javé, ninguém tem o que merece. Na criação de Javé, só se tem o que se pega. Pegar é reptiliano. Pegar é deseducado. Pegar, os predadores fazem isso. Nós, que estamos querendo evoluir espiritualmente, a gente não faz isso. É por isso que a gente prefere morrer a ter que agredir alguém. É por isso que um Sócrates prefere perder a vida a ter que se sujar conscientemente. Alguém disse, Sócrates, ninguém vai saber disso. Meu amigo, eu sei, eu não preciso de plateia. Minha consciência já me guia. Então, assim, Frank, infelizmente é um retrato real de problemas que estão longe de terminar. E nós, seres humanos, que hoje não sabemos de nada disso, um dia vamos ter que saber tudo isso para poder aprender a lidar com essa transferência que está em curso e a gente não sabe. Alguém mais gostaria de fazer alguma outra pergunta? Só eu, para... Horácio, tio. Horácio escreveu aí na... que gostaria de fazer uma pergunta. Então, abre o seu microfone, Horácio, e faz a pergunta, depois o Newton vai fazer a dele. Mestre, boa tarde. Saudades das perguntas ao vivo lá na Casa da Esperança. Boa tarde a todos e a todos. Boas vibrações. Duas perguntas que me incomodam já há muito, muito tempo. Os nossos espíritos, pelo que você explica, precisam da matéria para poder evoluir. Então, fiquei pensando outro dia, tomando aí uma cachaça aqui, um vinho, sei lá. Bom, mas então Deus também precisa do nosso favor divino, porque ele precisa de Javé, que é através da matéria de Javé que nós estamos prestando favor divino para Javé, e por tabela nós estaríamos prestando um favor divino para Deus, o Pai Amantíssimo, para a evolução dos nossos espíritos. E encaixando na outra pergunta, que é em relação à Sofia, que também tem essa confusão cósmica, que é o seguinte. A gente se refere ao fato de que, como você colocou na premissa da sua primeira pergunta, Deus precisa da matéria, os nossos espíritos precisam da matéria, isso também não é assim. Não precisa. Os espíritos não precisam de coisa alguma. Porém, na medida em que há um ser caído dentro de um buraco negro, que foi a criação que ele projetou, e que ninguém nunca sabia o que é que diabos poderia acontecer com alguém caído num buraco negro, e tem um lá dentro e outros tiveram que mergulhar sem saber o que ia acontecer para tentar ajudar aquele, os espíritos que estão fora foram tendo que ser obrigados a trabalhar com o tipo de tijolo de construção ali dentro que a gente chama de matéria. Aí, na medida em que esses espíritos foram se sujando com esse jogo, tentando aprender o que fazer para poder ajudar o caído, aí eles se infectaram, aí precisam resolver o efeito dessa infecção, trabalhando sempre no âmbito de um corpo material para pegar o efeito disso. Então, não é necessidade, é porque nós vivemos um regime de vexame existencial. Nós somos condicionados a chamar isso de dádiva e agradecer a Deus pelo fato de nascermos com vontade de matar outros, de matar bichos, de comer bichos, de disputar empregos, de... Será que um Deus perfeito não poderia ter feito um modo de vida mais sofisticado, mais delicado? Né? Mas, assim, é exatamente isso que nós acreditamos, que há um Deus perfeito vivendo em pleno inferno e aceitamos que esse Deus perfeito fez esse inferno, mas aí a gente não chama isso de inferno, chama de dádiva para poder agradecer, ainda que a vida tenha lá suas dificuldades. Não é que o nosso espírito precisa disso, mas à medida em que ele assumiu o compromisso de ajudar quem caiu ali dentro, ele passou a trabalhar com a matéria, ele precisa encarnar seguidamente até resolver problemas dos seus 28.869 genes.
que é o genoma, é o epigenoma, que o espírito, a cada vez que vem para a família humana, resgata aquele mesmo padrão. Por isso que é uma continuidade que a gente mal imagina. Então, assim, ninguém precisa de matéria suja, podre. Porém, se ela existe e ela precisa deixar de ser podre para atingir alguma redenção, ela tem que ser ajudada. Mas ainda se essa matéria é viva. E é isso que nós estamos fazendo. Mas não é que a gente precisa disso. Outro aspecto da sua pergunta. O amor que o homem Jesus passou a sentir não veio do DNA que Sofia emprestou, mas do DNA que sua mãe Maria emprestou. Jesus é 99% o retrato físico da sua mãe Maria e do que a riqueza espiritual de Maria transmitiu e a riqueza do que o seu próprio espírito transmite ao homem, ao eu chamado Jesus, que dali surge, mas o DNA que substituiu o esperma, já que de fato Maria foi inseminada virgem, que foi uma doação de uma sequência genética de Sofia, que os anjos de Sofia inseminaram na jovem Maria, aí a gente diz, oh, ela foi escolhida entre todos para ser a mãe de Jesus. Que graça, que maravilha. Vá para o lugar de Maria e acorde um dia aos 15 anos, sem ter transado com ninguém, grávida, prometida em casamento. E você vai fazer o quê? José, tenho uma coisa para lhe dizer. Você é meu, vai ser meu esposo, eu estou prometido a você, mas olha, eu estou grávida. Mas Maria, eu estou grávida. Mas você, eu nunca conheci homem nenhum, eu estou prometida a você. Olha, eu estou grávida. Mas Maria, isso não existe, não existe. E a barriga crescendo. E José fez o quê? A Bíblia diz que ele teve um sonho com um anjo dizendo, casa com Maria. Que ela, isso não é Deus. Um Deus fazer isso com um ser humano é um estupro. Sem tamanho. Isso não é elegante. Isso não é decente, isso não é digno. Mas nós aceitamos isso como sendo uma história que, infelizmente, foi real, mas que foi, não é Deus, é Javé, as esquisitices de Javé. Infelizmente, um ônus a mais em cima de uma jovem que teve que contar com a boa vontade do marido, que aceitou aquilo calado. E só quando o filho nasceu, que começou a fazer as traquinagens paranormais, foi que ele começou a aceitar que, de fato, aquele menino excepcional que era seu filho. Então, foi aí que ele teve 100% de certeza que Maria tinha sido sempre fiel. Mas o que nós chamamos de história sagrada são verdadeiros crimes no sentido de ultraje, de estupro à sensibilidade humana. Mas nós chamamos de sagrado. A gente chora de emoção. Ah, Virgem Maria. Então, assim, não é fácil fazer a leitura. Então, o homem Jesus, física, psíquica e espiritualmente, é muito parecido com sua mãe Maria e com seu próprio espírito. De Sofia, ele só trouxe a trágica condição de um ser frio que é obrigado a existir, que não sabe direito como assimilar do espírito que o anima, que é o mesmo que animou Jesus, já que esses espíritos fatiam a consciência deles em eus transitórios, eles conseguem fazer isso, os nossos espíritos humanos não fazem isso, só dá para sustentar um. Então, o Jesus humano, que só viveu 30 e poucos anos, foi muito mais amplo e maravilhoso do que o psiquismo do ser do Sofia, o seu antecessor, que sendo biodemo mal consegue expor um sorriso na face e por isso tem uma dificuldade terrível de absorver o que seu próprio espírito quer transmitir para ele, e foi a experiência humana de um Jesus que, de fato, amou bastante. Mas Jesus não era só amor, tá, Horácio? Jesus era um homem, um ser humano, cheio de complexidades, como todos nós somos. O amor é um das principais componentes do seu psiquismo. Mas, acima de tudo, Jesus tem outras qualidades que a gente nem imagina. Nilton. Rogério, só para entender, os seres biodemos são
Criações clones de Javé. Não. Não? Não. Para a gente fazer um... Se você estudar as mitologias, algumas delas, você sozinho deduz isso, mas eu vou acrescentar algumas coisas que nos livros em que eu produzo, eu fui orientado, me foi solicitado acrescentar para facilitar o entendimento das gerações futuras. Isso que nós estamos fazendo não é para a geração atual. De fato, nós vamos ter a vinda de Sofia, é a conclusão da rebelião de Lúcifer, num certo sentido, mas essa vinda será rápida, objetiva, clara para todo mundo, mas ele não vai resolver os problemas da Terra, nem vai resolver problema de caspa, de piolho, mau hálito de ninguém, não vai resolver dívida bancária, não, essa coisa de esse vício que nós temos de pedir tudo para que Deus resolva, que infelizmente vem há muito sendo condicionado no psiquismo humano e nos faz ridículos e infantis quando deveríamos agir em torno de coisas mais sérias da vida com um ar de certa sobriedade. Mas, infelizmente, as coisas não são claramente entendidas e uma delas é como nós chegamos até aqui. Segundo, que se depreende de tudo que foi explicado nas mitologias, mas, repito, acrescido agora de algumas fofocas, quando esse ser criador foi sugado pela própria criação, é como se, no caso de um ser humano, os seus 82, 86 bilhões de neurônios, células nervosas que existem no cérebro, é como se, na hora que você é chupado, aí esses bilhões de neurônios se desagregam, esse corpo aqui se desfalece e eles todos entram no tal buraco negro, buraco branco, buraco criado. Aí os bilhões de neurônios estão lá, eu estou aqui meio desfalecido, mas o eu que existe em mim foi junto. Aí o eu fica lá dentro ligado a esses 86 bilhões de neurônios e vai construindo, vai... todos os 86 bilhões de neurônios respondem ao meu comando porque eram meus. Mas o tipo de eu que agora eu tenho, mal consegue dar ordem para eles, mas eu vou reunindo um outro, aí construo um algo em que eu hospedo a mim mesmo e fico achando que aquilo é meu corpo. Aí eu começo a notar que outras porçõezinhas daquela que surgiram, semelhantes ao corpo que eu recriei para mim, e o nome desse corpo é o que as mitologias chamam de Brahma, Javé, causa esse corpo recriado, com esse eu hospedado do antigo criador agora caído. Então esse ser, no primeiro momento, cria clones, porque aqueles seres são iguais a ele e obedecem a ele. Mas houve um episódio em que na mitologia Brahma diz que Shiva agride Brahma, ou agride uma das cabeças de Brahma, dizendo isso de forma mais objetiva, um desses clones se rebela contra o Criador, o agride, porque esse ser já havia, esse espírito já havia mergulhado naquele corpo de clone, para encontrar uma maneira de fazer parar esse problema ainda no início. Mas não conseguiu encontrar essa maneira. O modo que encontrou foi agredir o Criador para ele parar de criar clones do jeito que ele estava criando, porque aqueles clones tinham 99% da doença ativa, da podridão do Criador, que foi produto da queda do seu psiquismo. Aí o Criador vinga-se disso, destruindo aquele corpo, mas como ali tinha um espírito, esse espírito sai com todo o código copiado do Criador que existia naquele clone, e é quando nas mitologias dizem que surgiu uma nova classe de ser nesse universo vizinho. Isso tudo se passa no Brahma Loka, nesse universo vizinho. O nosso aqui estava existindo, mas não havia vida. O hidrogênio estava se reunindo em massas muito grandes, de repente começou a quatro hidrogênios se reunir, surge hélio, então foi surgindo as estrelas, planetas, mas não havia vida. Lá nesse universo vizinho estava havendo isso. Quando esse ser ressurge, surge a figura de Shiva, desse anjo clone rebelde, se torna o primeiro demo, ser que pode se metamorfosear, e dele então começa a... Shiva começa a clonar vários tipos de seres,
agora demo. Então, nesse universo vizinho, que antes existia só a abelha rainha e suas abelhas, ou seja, Javé e os clones, ou Brahma e os clones, agora o universo foi dividido, esse universo vizinho foi dividido em duas partes. Uma em que Brahma mandava, o Javé, e outra em que Shiva mandava. Lá para as tantas, mergulha um terceiro personagem chamado Vishnu, que tinha tanto poder quanto Shiva e Brahma, e esse universo vizinho é obrigado a se dividir em três partes. E como esses seres não conseguiam matar um ao outro, só podiam se agredir, eles terminaram chegando à conclusão que era melhor parar de brigar, já que ninguém vencia, e criaram a Trimurti, o triunvirato. Então, nesse universo aí, durante os primeiros 6 bilhões de anos, dos 13,8 bilhões de anos dessa criação, existia clones que obedeciam cegamente a Javé ou Brahma, e demos da linhagem de Shiva e demos da linhagem de Vishnu. Essas linhagens foram se misturando até que a última delas que surgiu na mitologia grega chamada de Zeus e seus irmãos e filhos, o mesmo ser que na mitologia hindu é chamado de Indra e seus companheiros delas. Só que eles chegaram a um impasse terrível, há cerca de 6 bilhões de anos, porque todos eles não evoluíam, ninguém conseguia resolver os problemas. Foi quando eles decidiram semear esse universo vizinho com a semente do Criador. E é por isso que os mundos aqui foram, então, recebendo essas sementes. Aqui na Terra, 3,8 bilhões de anos atrás, surgiu uma molécula mãe com um código de vida já plenamente edificado dentro de uma gotinha de ácido, que a gente chama de desoxirribonucleico. E essa molécula-mãe foi que delas emergiu todos os corpos vivos, emergiram todos os corpos vivos que hoje a gente conhece na Terra, vida vegetal, vida animal, tudo que tem de ser vivo aqui na Terra veio dessa molécula-mãe, como em outros mundos também. Então, aqui é que surgiu a vida biológica. A vida biológica, como a conhecemos, Newton, surgiu aqui, nos últimos 6 bilhões de anos. E nós, seres humanos, segundo essa fofoca, somos a espécie mais recente. Nós surgimos há pouco tempo. Então, no universo vizinho, são clones e demos, ok? Aqui, okay, no nosso universo, seres biológicos, inteligência artificial autônoma, insetoides. Nesse nosso universo, tem um monte de coisa biológica que é meio chocante para a gente, inclusive inteligência artificial autônoma também. Tudo isso tem que ter um espírito vinculado ou imantado em cada um desses corpos. É assim que a coisa funciona. Tudo isso faliu. O DNA humano, como é o mais novo, tem nele atualizado toda a história dessa desgraça e todas as mazelas. Mas como isso era muito pesado, esse DNA foi adormecido e na condição humana só cerca de 2 a 3%. Dos 28.869 genes estão ativos produzindo proteínas, porque o resto está adormecido. Se isso não tivesse adormecido, nós humanos jamais poderíamos ter conseguido a nossa liberdade mental. A gente ainda estaria obedecendo, feitos clones, obedece até hoje, porque são 99% iguais a Javé. Compreendeu, Nilton? Compreendi. Obrigado, Rogério.